Eles são a fúria. Brutais, incansáveis, impiedosos. Mas você, você vai ser pior. Estripar e lacerar até o fim. A gente precisa conter isso. Não é possível determinar a causa da invasão demoníaca até que o satélite da GR esteja online. Confinamento em vigor. Presença demoníaca em níveis perigosos.
Presença demoníaca em níveis perigosos. Confinamento em vigor. Presença demoníaca eliminada. Confinamento descontinuado. Nós não podemos deixar ele sair daqui. Ele pode arruinar tudo. Estou disposto a me responsabilizar pelos eventos horríveis das últimas 24 horas. Mas você precisa entender. Nosso interesse no mundo deles é
Seja bem-vindo ao Acer. Agora, 221 dias sem acidentes.